muito maravilhosa. Hoje é isso mesmo. Devido a vários comentários ao longo dos tempos, muitas pessoas a dizerem os brasileiros não prestam, os brasileiros isto, os brasileiros é aquilo, a gente levanta hoje de manhã com muita vontade de falar sobre o assunto. Sempre que nós comentamos sobre os vossos comentários, eu não quero de forma nenhuma que vocês interpretem que é um vídeo feito para abater quem teve ou tem essa opinião, de forma nenhuma. Todos temos direito a ter uma opinião, mas o contributo aqui da nossa conversa hoje é que nós possamos percepcionar realmente um enquadramento daquilo que afirmamos mediante as situações que acontecem neste momento em relação à imigração de brasileiros em Portugal. Vocês sabem que eu faço algumas pesquisas antes de gravar algum tipo de temática e fiz já algumas pesquisas, nomeadamente sobre a imigração e não só a imigração de Brasil para Portugal, a imigração de Portugal para Brasil e não só. Para mim é importante dividir com vocês algumas situações e que possamos refletir sobre isso. Primeiro, muitos sabem, mas alguns possam talvez não saber, o Brasil não é apenas uma terra que outrora foi portuguesa. O Brasil, e é importante que vocês percepcionem bem isso, o Brasil ao longo dos séculos recebeu imensos, mas imensos portugueses. Tanto que quando lá estava e gravei para vocês, cheguei a ver a referência de que cerca de 90% dos brasileiros têm origem ou qualquer tipo de ascendência portuguesa. Isso é um número muito forte. Agora, quando nós, portugueses, estamos cá e constantemente falamos que os brasileiros isto, que os brasileiros aquilo, vão para a vossa terra, é uma frase que frequentemente se vê escrita aqui e eu acho muito triste. Independentemente da característica de cada povo, eu estive no Brasil e algumas pessoas também me escreveram, vai para Portugal. Acho que é triste demais podermos usar limitações nossas para afirmar conversas como essa. Portugal, outrora, vamos buscar um bocadinho da história mais recente de Portugal para ver se eu consigo passar a vocês o que eu considero importante. Portugal, no passado recente, uma história mais recente, vivia a miséria, vivia a fome, não existiam oportunidades, a Europa começava a se desenvolver, a se industrializar e Portugal continuava absolutamente rural. Nessa altura, se bem que antes já, durante os séculos passados, muitos portugueses decidiram abraçar a imigração para o Brasil, nessa altura, com muita fome, muita falta de oportunidade, existia aqui em Portugal, foram muitas, muitas, mas muitas famílias portuguesas que viram a luz ao fundo do túnel, tomando um navio e viajando até o Brasil. Para aqueles que muitas vezes comentam, vão para a terra deles, eu queria que houvesse aqui um momento de consciência. Como seria Portugal hoje se não fosse a imigração em massa que aconteceu há algum tempo atrás, quando a fome era bandeira em Portugal, quando não existiam oportunidades para os próprios portugueses? Sim, muitos possivelmente sabem que foi assim, mas não refletem em profundidade como seria o país hoje se não tivesse existido esses vencedores da época, esses portugueses que pegaram em famílias inteiras e viajaram até o Brasil em busca de uma vida melhor. O nosso país hoje, tenho a certeza, seria outro completamente diferente. Aliás, qualquer caminho que se torne diferente, o resultado é sempre diferente. O nosso país hoje seria com certeza diferente. Muitas pessoas, nossos antepassados, decidiram emigrar para o Brasil, teriam enfrentado ainda mais fome, ainda mais miséria, tudo o que o país enfrentou na época em que a Europa começava a abraçar a industrialização e que Portugal continuava absolutamente rural, praticamente a 100%. Foi a oportunidade de Brasil, foram outras oportunidades que deram oportunidade ao povo português de terem feito luta, conquista e de terem realidades completamente distintas. Eu pessoalmente sou da Ilha da Madeira, a imigração contou muito, não apenas para o Brasil, a imigração para países como a França, como na altura a Venezuela, a África do Sul e muitos outros, fizeram da minha ilha uma ilha que hoje em dia tem um resultado, um conforto e com toda a certeza não teria acontecido tão breve
se as pessoas não tivessem imigrado. Esse era o primeiro ponto que eu queria tocar. Nós atualmente estamos a receber muitos brasileiros. Já entenderam que eu quero vos dizer duas coisas. No passado, a todo momento, o Brasil recebeu muitos portugueses. Existiram épocas com uma imigração mais forte, outras nem tanto, mas possam vocês ter consciência que sempre que em Portugal a coisa estava negra, apertada, sempre que existiam realmente crises fortes em Portugal, era quando a imigração para o Brasil também aumentava. Apenas em uma das muitas vagas foram quase 500 mil portugueses que decidiram abandonar o seu país e ir até o Brasil à procura de novas oportunidades. Isso aconteceu no passado, agora estão os brasileiros a chegar aqui. Quem vos garante, vocês portugueses que têm uma certa simplicidade em criarem problemática porque estão a chegar brasileiros aqui, quem vos garante que num futuro não seja necessário novamente os portugueses emigrarem em massa para o Brasil? Você vai me dizer, não, é um absurdo, porque o Brasil não tem condições, porque a moeda, porque isto, porque aquilo. O Brasil tem gravíssimas lacunas, mas o Brasil também tem circunstâncias que, mediante aquilo que possa acontecer no futuro, ele tem condições para ser uma potência mundial, como eu já vos passei várias vezes. É verdade, precisaria de mudar muita coisa, a mentalidade, tudo, mas esse potencial existe naquele país de dimensões continentais. Quem vos garante, vocês portugueses, que os vossos filhos, os vossos netos não vão encontrar, sei lá, no Brasil ou noutro país qualquer do mundo, uma fonte de luz para terem novas realidades? É isto que eu gostaria que vocês se atentassem. Quanto aos brasileiros que cá estão e que muitos vejo, não há solução para eles, eles são assim, eles são assados. Eu que venho agora do Brasil preciso deixar uma consciência aqui, até porque vamos para brevemente em alguns assuntos, Brasil, Portugal, imigração e tudo. A forma como quem nunca esteve no Brasil, imagina o Brasil, eu creio que é um pouco distinta do Brasil real. É que possivelmente possa... Vou continuar a gravar com vocês, fiquem desse lado, vou passar um bocadinho do ambiente, está um dia maravilhoso, mas aquilo que eu vou falar sobre brasileiros agora, eu acho que vai ajudar algumas pessoas. Vou pagar aqui o cafezinho e vamos continuar. Meus amores, venham comigo que eu vou continuar a explicar o que eu pretendo transmitir a vocês. Este dia está incrível com este solinho, mas coisa que tem que vir, porque muito frio, logo bem de manhã cedo. Meus amores, a ideia que vejo de muitos comentários é realmente pessoas terem a tendência de dizer, minha boca já arrebentou do frio, terem a tendência de dizer que todo brasileiro é igual, que não fazem falta nenhuma. Eu acho desnecessário, perdoem-me, eu tenho que passar a minha opinião, acho desnecessária esse ponto de vista, até porque os portugueses que dizem que não fazem, que os brasileiros não fazem falta nenhuma aqui, muitos deles não aceitam os empregos que os brasileiros que chegam estão a aceitar. Por exemplo, acabei de tomar o café, fui atendida por uma brasileira maravilhosa e que eu não a conheço, mas vou conhecer a partir de agora, e que o meu intuito é realmente que ela, mesmo a atender ali no café, que se sinta bem comigo, que se sinta acolhida. Há muito trabalho em Portugal, já vamos à questão que vos falei que iríamos falar, mas eu preciso de fazer esta reflexão primeiro. Há muito trabalho em Portugal que realmente é feito pelos imigrantes. Não vamos ser aquele tipo de pessoa que diz, ah, não precisa de ser o brasileiro, pode ser o indivíduo que vem da Guiné, sei lá. Não, não vamos ser assim. Não vamos ser assim porque isso é tornar pequenino não o outro, mas a pessoa que tem essa opinião.
Os brasileiros têm sido pessoas que têm dado um alto contributo a Portugal. Quer as pessoas gostem ou não, os brasileiros ou qualquer outro imigrante. A imigração, não só em Portugal como em outros países do mundo, a imigração sempre tem trazido, a sua esmagadora maioria das vezes, tem trazido benefícios ao país que acolhe. Portanto, este é o ponto que eu acho que deveríamos de refletir quando tratamos mal uma pessoa de outro país, quando tratamos mal o brasileiro, quando dizemos que não há solução para os brasileiros. Eu já falei que a esmagadora maioria dos brasileiros tem origens portuguesas. Para alguns isso será assim. Isso não me importa nada, porque eu não tenho nada a ver com isso. Não, ser patriota é muito mais do que usar uma bandeira verde e vermelha e tudo mais. É realmente podermos entender a nossa história, entender o povo, entender as oscilações durante essa história, os momentos bons, os menos bons, entender e interpretar e tudo mais. Quanto ao ponto que eu iria falar com vocês, que é verdadeiramente o povo brasileiro, o povo tem uma cultura, como nós temos uma completamente diferente, é um facto que temos que assumir e compreender. Agora, quando se relatam situações de mortes, de assaltos, de falta de comportamento adequado, eu tenho dificuldade verdadeiramente em aceitar que as pessoas generalizem, porque eu vivi no Brasil e vi que existem muito tipo de brasileiro. É isso que as pessoas precisam de entender. Existem brasileiros muito educados, brasileiros que não são ladrões, e a prova disso é que muitos estão a vir neste momento para tentar fugir da falta de segurança do seu próprio país. Nem todos os que chegam, chegam por o sonho de um trabalho diferente ou de ganharem euros. Isso é só uma consequência também do sonho deles de poderem estar em maior segurança. É um país que tem dimensões continentais. Brasil cabe 92 vezes Portugal. Vocês conseguem entender o que é isto? O que é que esta dimensão pode significar a nível do que o povo é? Há milhares, são 200 milhões de brasileiros ali. Há muito lugar do interior, há muito lugar onde as pessoas passaram dificuldades, onde as pessoas não tiveram como. E você já passou momentos difíceis na sua vida, você sabe que nas dificuldades nós começamos a retirar coisas que nós achávamos fundamentais da nossa vida. Isso também foi acontecendo lá com várias pessoas, com muitas pessoas, e naturalmente um país que tem 200 milhões, creio eu, de brasileiros, e que existia uma grande imigração e que depois existiam graves problemas económicos, financeiros e não só, é natural que exista uma parcela grande, uma parcela significativa de pessoas que não se vão comportar bem, que serão criminosos e tudo mais. Nós não podemos comparar Portugal ao Brasil no sentido da dimensão, porque a dimensão é completamente distinta. São 92 vezes que Portugal cabe no Brasil. Como é que seria o nosso país se tivesse uma dimensão de 92 vezes maior? Como é que seria o nosso povo? Seria que teríamos muito mais crime? Posso-vos assegurar, como leiga apenas que sou, mas boa observadora, iríamos ter com certeza. Iríamos ter com certeza. Estou chegando aqui a casa, já concluímos ali. Meus amores, cá estamos em casa e vamos concluir a ideia. Não tenham dúvida que a realidade do nosso país é uma, que a nossa cultura é uma, que a cultura brasileira é outra. Vários pontos que nós, estando habituados com um tipo de cultura, naturalmente vamos nos admirar, porque é assim, porque não é. Mas o que é importante passar é o seguinte: as pessoas têm uma grande facilidade em generalizar, dizer que o país Brasil não tem solução, que as pessoas são todas. A palavra todas é muito
toda despenteada, meus amores, mas vamos prosseguir. A palavra todas é muito perigosa. O que eu gostaria, o objetivo deste vídeo é apelar à reflexão do que foi o Brasil, do que é o Brasil, do que poderá ser o Brasil e, acima de tudo, apelar à reflexão por que motivo eu considero que nenhum brasileiro presta. Por que razão eu digo que os brasileiros deviam de ir para casa? Porque eu vejo tantas vezes esse comentário nos vídeos. Deram-me até situações que aconteceram com brasileiros aqui, meus amores. E quando acontece alguma situação com portugueses, qual é o tipo de ideia que tu tens? Tu que, se for um brasileiro, sei lá, houve um roubo, houve uma morte, houve uma situação, é porque são brasileiros, é porque é o fim da picada, é isto, é aquilo, é aquilo outro. E quando acontecem situações com portugueses? Foram portugueses? Ai não, lusitana, mas isso é muito raro. Sim, é muito raro. Mas comparem a dimensão do Brasil à dimensão de Portugal. Comparem o mundo que é o Brasil e o que muitas vezes as pessoas não têm a oportunidade de realmente poderem ter um tipo de educação especial, de entenderem o respeito pelo ser humano, pela vida humana e tudo mais. Ai, lusitana, eu vou ter que aceitar isso tudo no meu país, meus queridos. A minha visão já há muito tempo é esta, que nós não devemos ser cidadãos apenas do nosso lindo Portugal, devemos ser cidadãos do mundo. As fronteiras estão se abrindo, a economia cada vez mais se articula internacionalmente, as pessoas cada vez mais ganham online, ou seja, têm um acesso ao mundo inteiro. Não sei se o sol está aqui a prejudicar, mas vai ser também pertinente que nós, portugueses, tenhamos a abrangência de dizer: eu não sou apenas cidadão português, eu sou cidadão do mundo. E muitas das pessoas que se descuidam, eu vou dizer assim, se descuidam a dizer aos brasileiros: eles não têm solução, vão embora. Queridos, eu não estou a desculpar má conduta. Eu vivi momentos que vocês sabem lá, aterradoras. Eu não estou querendo desculpar nada disso. Eu estou a querer apelar à consciência nossa de dizermos assim: espera aí, aconteceu, por exemplo, o meu caso. Corri o risco de ser morta naquele dia que contei a vocês na praia. Foi aquela pessoa, foi aquele brasileiro. Podiam ser milhares de outros brasileiros a fazê-lo, podiam, porque há um universo de 200 milhões, onde há muita dificuldade económica e financeira, há muitas lacunas sociais, é natural que haja uma parcela vasta de pessoas que não têm a conduta. Mas eu não posso transportar isso e dizer: eu vim para Portugal porque eu fui atacada por brasileiros, e então logo, todavia, contudo, todo brasileiro é bandido, todo brasileiro não tem princípios, não tem valores. Não. O importante neste vídeo é dizer a vocês que Portugal, sendo um país acolhedor, ganharia muito mais se fosse ainda mais aquele país acolhedor, porque as pessoas integradas têm grande tendência a, de facto, não terem situações de negativas em relação ao país onde estão, de muitas das vezes ação provoca reação. E se a pessoa não tem um desenvolvimento pessoal adequado, se não tem uma preparação com ela própria, muitas das situações desagradáveis podiam ser evitadas do nosso país com imigrantes, e não são, porque nós, enquanto cidadãos portugueses, às vezes descuidamos e dizemos: não, eu já fiz muito. Não, eles precisam de ir embora. Não, eles precisam de deixar a gente em paz. Mas vocês, amores, vocês deixam de fazer a vossa vida porque há brasileiros em Portugal? Não deixam. Experimento uma vez, eu muitas vezes deixo desafios aqui. Vamos testar.
Tá bem, eu não suporto brasileiros, eu não suporto isto, eu não suporto aquilo. Eu vou, apesar de tudo, vou fazer um, vou aceitar um desafio. Durante um mês vou ser muito educado para qualquer brasileiro que eu encontro. Vou ser, sei lá, vamos, figuras mentais que eu às vezes uso para ajudar as pessoas. Imagine que esse brasileiro, ou cada brasileiro que você encontra na sua história de vida, sei lá, vamos imaginar aqui um absurdo para ajudar vocês. Imagino que esse brasileiro lhe trazia a oportunidade, sei lá, de você ganhar 20 mil euros por mês. Não, porque o meu patrão não é brasileiro. Querido, figuras mentais ajudam a pessoa a refletir mais profundamente. Seja vencedor, pense nessa hipótese. Epá, vou ser educado para ele, vou ser respeitador, porque realmente eu sei que daqui a 2 meses ele vai me dar 20 mil euros por mês. Por isso eu tenho capacidade. Eu tenho a certeza que muitos, vocês já vão perceber porque é que eu fui buscar isto, que muitos têm me dito a mim, não, eu já fiz muito, é impossível. Se vocês tivessem um objetivo assim nobre, gigante, que o povo brasileiro vos desse em troca, vocês facinho, como se diz no Brasil, facinho, facinho, iam saber cuidar bem, respeitar bem, zelar bem, tudo o que acaba em E. Meus amores, eu espero que vocês tenham percebido o que eu quis trazer hoje até vocês. Ouço também muitas vezes dizer, o país é nosso, o país é nosso. Queridos, de que serve ter um país nosso se nós não somos donos de nós próprios? Não serve de nada. Sim, eu tenho vontade de xingar, eu vou xingar. Eu tenho vontade de maltratar, eu vou maltratar. Porque eu não me lidero a mim próprio. Não, eu não me lidero. Que, o meu primeiro impulso, a minha vontade, eu faço. Ai, mas era brasileiro, tratou-me mal. Eu tenho que responder à mesma letra. Eu tenho que fazer também porque ele era brasileiro. Queridos, saibam que nós temos tendência a atacar ou a desconsiderar os elos mais fracos. É triste dizer isto, mas é uma tendência do ser humano. Porque pode existir um português que faça precisamente a mesma situação que você não gostou, ou até pior. Mas se for um português que seja um português influente na sua cidade, que seja uma pessoa realmente que é portuguesa, eu estou com dificuldade em encontrar palavras para isso, e você vai, não vai ver isso com tanta, não vai impactar tanto na sua vida, você vai ficar igualmente triste, igualmente chateado, como se diz em português, mas vai dizer, deixa para lá. Agora, se é uma pessoa que é imigrante, e o que quero dizer é isto, os imigrantes são um elo fraco. Nós, eu que estive no Brasil, sei muito bem o que isso é. São um elo fraco e nós muitas vezes descarregamos a nossa... É próprio de ser humano, se ele não treinou a sua inteligência emocional. É natural que isso aconteça. Nós muitas vezes descarregamos as nossas frustrações que todos temos nos elos mais fracos. E eu acho que senti vontade de gravar hoje para vocês, portuguesas, para dizer, eu sinto gratidão por todo o imigrante que está ajudando a construir o meu país. Eu sinto gratidão por todo o imigrante português que foi para outras paragens para também ajudar a construir o nosso Portugal. Eu sinto orgulho de quem verdadeiramente corre atrás, de quem faz acontecer, de quem tenta verdadeiramente buscar caminhos e buscar soluções. Meus amores, nunca vou-vos dizer que o que está errado é certo. Nunca. Vocês sabem que o nosso canal é um canal que comenta muito, que reflete muito
e comentei muitas situações que não concordava e tudo mais. Mas ao longo do tempo sempre tive o cuidado de dizer: não vamos generalizar, não vamos generalizar. E acho que é muito redutor para nós dizer: não, acontece com aquela situação, acontece logo, tudo brasileiro é assim. Tudo brasileiro é ladrão, tudo brasileiro é isto, tudo brasileiro é aquilo. Não façamos isso. E acho que todos podemos nos desafiar a dizer: eu posso ser a minha melhor versão. Eu sou portuguesa, uma portuguesa maravilhosa, incrível. Eu sou acolhedor. Eu sou o elo mais forte porque eu estou no meu próprio país. Eu vou dar autoridade a esse elo mais forte. Eu vou contribuir, eu vou colaborar, eu vou ajudar. Nós queremos fazer algumas situações mais adiante, depois de eu estar aqui já instalada, que eu possa ajudar de alguma forma os brasileiros que cá estão. Aos brasileiros, para concluir, vou dizer também: há uma ideia muito negativa muitas vezes do povo português. Já vi vários comentários. Eu pensava que era assim, não é nada disso. Eu pensava isto, eu pensava aquilo. Já fiz vídeos também sobre isso. A conversa também se pode estender ao povo brasileiro e dizer: tenhamos cuidados com rótulos. Rótulos não são abonatórios e os rótulos geralmente falam mais da pessoa que rotula do que dos rotulados. Portanto, para os brasileiros que estão a chegar, para os que vão chegar, subscreva o nosso canal que nós vamos ter coisas boas para vocês. E tanto para o português como para o brasileiro, não vamos rotular pessoas, povos, etc. A rotulagem é própria realmente de quem não exerce em si uma liderança forte para dizer: não, eu não posso generalizar, eu não posso abater, eu não devo abater. Porque se vocês todos refletirem, eu não sei se a imagem vai ficar boa por causa deste sol lá atrás, se vocês todos refletirem, a gente tem mais tendência de abater povos, elos fracos. É uma limitação nossa quando nós temos coisas em nós que não é fácil resolver, que não é fácil, é próprio do ser humano. Não é natural que seja assim, mas se nós tivermos essa consciência, não, é próprio de ser humano, mas eu vou trabalhar o meu eu vou trabalhar porque eu preciso de habilitar bem, eu preciso de interagir bem, não apenas com quem possui a bandeira verde e vermelha no meu país, com qualquer pessoa. As pessoas em nosso redor merecem o respeito que nós temos para entregar. Às vezes vamos encontrar pessoas que realmente dá gosto. Uau, aquela pessoa é incrível, é maravilhosa. E há outras que vai ser um pouco mais desafiador, diríamos, usar dessa nossa diplomacia, da nossa educação. Mas educação que é educação não tem férias nem feriado. É isto que eu acho. Por falar em brasileiros, estou aqui na casa da minha família e estou-me a lembrar de uma brasileira que trabalha aqui já há vários anos, incrível, incrível, que tem sido um largo contributo para a vida da minha família e que eu não conheço nenhuma portuguesa à altura do que é aquela mulher a nível de trabalho, de desempenho. Um beijinho para ela, que eu acho que ela está no canal. Uma mulher incrível. Quando vocês dizem: deviam de fechar as portas para os brasileiros, quando vejo o que a minha família perder, uma pessoa extraordinária, competente, responsável, ágil. Ai não, se não fosse ela, seria outra. Queridos, essa frase para mim é só uma opinião, permitam-me. Essa frase para mim realmente é uma frase que me remete à escassez. Não, eu não considero suficientemente as pessoas, por isso, se não for ela, vai ser outro. Não. As pessoas têm o seu valor. Se não for ela, seria outro. Se não fosse ela, seria outro. Seguramente que sim. Mas eu considero que nós devemos, todos nós, praticar
várias coisas na vida e uma delas é entregar valor a quem tem valor. Entregar valor a quem tem valor é falar muito mais de quem está a fazer isso do que propriamente a pessoa que estamos a comentar, a argumentar. Entregar valor a quem tem valor é dizer: eu confio também no meu valor. Meus amores, espero que a conversa de hoje tenha ajudado. Estou aqui na rua porque está um sol agradável. Estou toda despenteada porque de manhã é tudo, é uma combo. É vento, é sol e é frio. Mas vou editar isto porque depois tenho que trabalhar aqui no computador. E vou deixar este para vocês. Gostaria muito de apelar novamente que não façam comentários xenófobos. Enquanto vocês que têm um hábito de xenofobia, não interpretem como apontando o dedo, não. Interpretem como apelo. Vocês que têm algum hábito de usar de xenofobia, que vocês façam, pensem só para vocês e que pratiquem, porque criar novos hábitos não é fácil. Bem, eu pensava assim, agora quero pensar assim. Eu preciso de várias semanas para criar um novo hábito, mas eu sei que esse hábito vai enriquecer a minha vida. Vai, ah, não vai, Lusitana, não tenho nada a ver com isso. Vai, vai. Quanto mais você entra em certas dinâmicas de pensamento, mais você vai se sentir afortunado e isso vai trazer energia que fará seguramente você atrair coisas maravilhosas cada vez mais à sua vida. Portanto, meu desafio aqui, por favor, meus amores, querem escrever algum comentário que tenha um fundinho de xenofobia, seja de brasileiros, de chineses, seja do que for. Vamos combinar uma coisa enquanto vocês estão treinando. Coloquem-me 3 estrelinhas e um beijinho. Eu já sei que ali havia uma vontade de despejar a alma para coisas xenófobas. Eu vou entender vocês, eu vou mandar um beijinho de volta. Vocês vão contribuir na mesma. Eu já sei, 3 estrelinhas e um beijinho. Eu sei que ali havia necessidade de despejar ali alguma coisa que pronto, todos temos às vezes vontade de desabafar e que o nosso canal possa cada vez mais ter pessoas tão incríveis como vocês, em que não haja comentários xenófobos. Embora vocês estejam a pensar coisas, eu gostava muito que vocês me dessem essa alegria. Quando há um pensamento xenófobo, uma coisa, 3 estrelinhas e um beijinho. Fica combinado assim? Eu sei que para algumas pessoas não é fácil, também tem a ver com a educação que as pessoas receberam, com aquilo que desde crianças ouviram. Nossa história é isso mesmo. Nós somos um resultado de tudo o que nos sucede, da educação que recebemos e temos que entender isso. Mas a qualquer momento é tempo de mudança. É isso mesmo. E nós estamos aqui para crescer juntos, para refletir juntos, para fazermos uma caminhada até o nosso último dia da vida em que possamos agregar valor à nossa história e podermos entender os outros, até nas coisas negativas, podermos reagir de uma forma subtil, adequada, também é sinónimo de grandiosidade. Quem concorda? Fica o vídeo de hoje e sim, neste canal, muita gente vê, todos vê, e muita grandiosidade. Por isso, hoje decidi gravar sobre isto, porque vocês sabem que eu respondo a todos os comentários, todos. Só se eu não vir, mas quando há um comentário de xenofobia, tenho tanta dificuldade em vos responder. Não façam isso comigo. Não façam isso. Eu penso, bem, o que eu vou escrever aqui? Eu não quero magoar esta pessoa, mas eu não quero sustentar nem fomentar isto. Vou deixar um beijinho, vou deixar... Querido, escrevam-me outras coisas, porque eu amo de paixão ver os vossos comentários, tá bom? Ver e responder, que eu respondo todos. A minha grande aflição é quando vocês escrevem comentários novos. Eu fico com falta de ar. O que é que eu vou fazer agora? Eu quero muito responder a ele. Eu não quero que ele se sinta triste.
Eu quero cooperar, eu quero interagir, mas eu não estou em condições, ou não tenho estudos para isso, para interagir e fomentar xenofobia, racismo, essas coisas. Saibam que é uma limitação aqui da Lusitana, está bem? Beijinhos grandiosos, fiquem bem e já sabem, nós, eu e vocês, sempre por cá. Bye!